Olá, seja bem-vindo ao canal Palanca Web, espero que este vídeo possa te entreter. Titica surpreendeu a todos ao partilhar neste domingo com os fãs e seguidores um registro fotográfico inusitado nos stories. Sem legenda alguma, a artista partilhou uma imagem onde surge num restaurante a amamentar um bebê. Recorde-se que é do conhecimento público que a artista não tem filhos. E muitos questionam se será que ela adotou um filho ou filha. Deixe sua opinião, queremos te ouvir.